Você sabia que mais de 90% do que é vendido no Brasil como chá verde é falso? Então, muito provavelmente, se você comprou chá verde em lojas de produtos naturais ou na internet, grandes chances de não ter sido chá verde. Mas isso acaba hoje, porque eu vou mostrar para vocês como reconhecer um chá verde falso de um chá verde verdadeiro. Eu sou a Carol Tavares, sommelier de chá da Chá Pra Quê, e a minha missão é fazer o brasileiro beber mais chá através da educação. Bom, para conhecer um chá verde de verdade, primeiro você precisa saber o que é um chá verde. Ao contrário do que muita gente pensa, chá verde não é qualquer planta verde que vira chá. Ele é um chá específico, descoberto há mais de 5 mil anos. É a segunda bebida mais consumida do mundo e reconhecidamente um elixir da boa saúde. Ele vem da planta Camellia sinensis. Tá aqui, ó. Essa aqui é a Camellia sinensis. Só que essa planta também faz outros tipos de chá, como o chá branco e o chá preto. Mas como assim, Carol? A mesma planta faz outros chás? Gente, é o mesmo caso do vinho. Vou dar um exemplo aqui para vocês. Todo vinho vem da mesma espécie de uva, a Vitis vinifera. Mas dependendo de como ela é processada, a gente pode ter um vinho branco, um vinho tinto, um espumante. Ou seja, depende do processamento daquela uva e alguns outros fatores que eu não vou entrar em detalhes aqui. As folhas da Camellia sinensis também passam por processamentos para fazer diferentes tipos de chá. E é nesse processamento que mora o segredo para se reconhecer um chá verde de verdade. Para começar, para se fazer chá verde, são colhidos apenas o broto e as duas primeiras folhas da Camellia sinensis. Tem chá que é só com broto e primeira folha e outros que é só com broto. Olha aqui, ó, essa partezinha aqui. As folhas maiores, que ficam mais aqui embaixo, não são usadas para fazer chá verde. Então, se você encontra algum chá verde com pedaços grossos de caule ou folhas grandes do tamanho de uma folha de louro, simplesmente não é chá verde. Porque aqui, ó, nessa parte da planta, não tem galhos grossos nem folhas grandes. Simples assim. Outra característica do processamento de chá verde é que as folhas são sempre enroladas. Esse processo ajuda a desidratar melhor a folha e a fixar os óleos essenciais. Chá verde não é colher e desidratar como a maioria das plantas comuns. Existe uma série de coisas que só um mestre de chá sabe fazer para manter os benefícios da planta, para manter os óleos essenciais. E uma dessas técnicas é o enrolamento das folhas. Pode ser uma bolinha, pode ser enroladinho, pode ser dobrado como um lençol, mas tem que ser enrolado ou dobrado. Então, se você vê um chá verde de folhas abertas, simplesmente não é chá verde. Então, gente, se você achou um chá verde ruim ou passou mal com chá verde, muito provavelmente não era chá verde. E eu vou falar algo ainda pior. Muitas lojas ainda dizem que tem laudo comprobatório, igualmente falso, gente. Com o que você aprendeu aqui hoje, você já não vai mais cair nessa esparrela e colocar em risco a sua saúde. Agora, você quer aproveitar os benefícios dessa bebida milenar comprando chá verde de qualidade sem nenhum amargor? Sério, dá um salto na sua saúde? Eu tenho duas boas notícias. Primeiro, existem produtores maravilhosos de chá verde no Brasil com um excelente custo-benefício. Ora, e os produtores sofrem muito com essa concorrência desleal do mercado falso. Vamos incentivar os produtores brasileiros de verdade. E a segunda boa notícia é que você não precisa ficar correndo atrás de noticiazinha e noticiazinha na internet para aprender a tomar chá verde de verdade. Aliás, a maioria das coisas que você encontra na internet hoje sobre o assunto são rasas e feitas por quem não entende nada de chá verde. Você pode fazer o nosso curso definitivo do chá verde e encontrar tudo no mesmo lugar, feito por especialistas em chá. Nele, a gente mostra de uma forma simples e objetiva como é que você pode incluir o chá verde no seu dia a dia. Quais são os melhores chás verdes brasileiros e onde encontrá-los? Quais os verdadeiros benefícios dessa bebida e a dose diária recomendada? Quais os mitos e mentiras sobre o chá verde? Tem muita fake news. 10 receitas incríveis para preparar o chá verde sem nenhum amargor ou cara feia. Aproveitar ao máximo essa bebida. E todas as técnicas para aproveitar ao máximo os benefícios. Ah, e de bônus recebe também o nosso manual do chá branco, o chá da beleza. Quer conhecer esse curso incrível e dar um salto de qualidade na sua saúde?
clique em Saiba Mais e venha fazer parte da turma. Conhecimento é poder, pessoal. Vem!